tarde, ia fazendo, eu pegava essas coisinhas, ia fazendo no dedo, no dedo. Eu falei, fiquei com o dedo torto, ó, porque cresceu fazendo isso. Uai, eu aprendi pegando as painhas e tecendo, fazendo já, né? Começando a fazer uma brincadeira e a brincadeira deu certo, ué. Mas quem, alguém estava fazendo antes que a senhora... É a minha irmã. Quem fazia era a sua irmã. É, minha irmã. Mais velha que a senhora. É, eu só tinha uma irmã, assim mesmo, aí ela fazia isso aí, aí eu aprendi fazendo. Tá. Posso fazer? Pode. Ah, então, então tá, nós vai fazendo, vai conversando. Eu vou fazer por causa de vocês mesmo. Entendi. Ah, eu fico feliz, porque já pensou, um trabalho que eu aprendi, foi o meu trabalho que eu aprendi com 5 anos de idade, eu não posso esquecer. Porque tem, eu escuto aquele o padre Marcelo Rossi lá, que eu escuto, você na oração, tá orando, mas tá orando. Ele fala assim, vou te colocar agora no colo de Jesus com 5 anos. Eu parece que eu vejo eu lá com aqueles dedinhos pequenininhos fazendo as bolsas com 5 anos. Eu aprendi isso com 5 anos, com a mãe da Helena. A gente reunia aí 5, 6, até mais, ia pro bar da árvore, levava os bolos, café, rádio pra escutar música e fazia as bolsas. Isso era quando? Mas quando tinha bastante pessoa que fazia esses artesanatos. Hoje tem, mas cada um faz nas suas casas, não é mais as mesmas pessoas do meu tempo, né? Tá, mas o seu tempo é quantos anos atrás? 25 anos atrás. É, depois eu acostumei tanto ir, porque fica fresquinho, vai dar. Eu pegava o menino meu com 1 aninho de idade, levava colchão, levava mamadeira, vinha com 2, 3 bolsas de feira, prontinha à tarde, ia cedinho. Voltava só à tarde, levava almoço, café, nossa, mamadeira, punha ele lá no corpo, fralda, essas coisas. Ficava lá embaixo da árvore, lá, todo mundo cramando de calor, eu tava lá bem fresquinho lá. Aí que dava frio, eu saía no sol. Mas não era mutirão, não, né? Não. É só pra estar junto. É, só pra estar junto ali, cada um fazendo a sua bolsa pra si. Aí, então, era muito bom o radinho ligado ali no Eli Correia, o homem sorriso do rádio. O meu horário levantar é 5 horas da manhã para mexer com as bolsas. 5, 4 e meia. E deito tarde, 11 horas. Que coisa linda, a senhora aprendeu com a sua mãe e com a minha irmã. Ganhar vida com isso. Bom, aí você vê. Olha que coisa linda. É. Embora que muitas das vezes a gente vende para eles aí bem baratinho, eles vão lá, judia do pessoal lá fora, vende tão caro, né? É verdade. É. Aí meus pais nasceram e viveram, nunca possuíram, nunca soube que era uma televisão, era rádio a pilha, fervendo aquelas pilhas para voltar ao normal. Ah, nossa, era. Cacheadeira, isso até eu fui, até a idade de 25 anos, eu também passei por isso. Porque aí depois desses anos para cá que veio, a luz, é clara aí desse jeito, tem lâmpadas, coisas até para a estrada aí. Mas os meus pais não tiveram esse privilégio. A geladeira dele era uma cabaça com água despendurada nas árvores, assim, pra gelar. Nas árvores? É, quando ia trabalhar no mato, né? Falar em trabalhar no mato, aí ele nunca deixou eu sair pra trabalhar assim por ela. Por isso que eu peguei esse ofício. E embora eu queria ser cantora, ele falava, não, não pode. Mexer com música naquele tempo, uma moça mexer com música, nossa, não pode mexer. E eu fiquei com aquilo na cabeça. Aquele sonho de mexer com música, por cantar. Por isso que eu gosto das músicas. Mas a senhora canta? Não, eu tinha minha acordeon, aí depois eu vendi ela. Mas a hora que eu dei um jeitinho pra aposentar, tiver meu dinheirinho já pra receber, não vai, nunca é tarde pra ser feliz. A esperança não pode morrer, não, porque se a gente não viver de sonho, não, aí o sonho é alto, mas uma hora chega lá. Uma hora tem que acontecer. É o amor que veio com um tiro certo no meu coração, que ensinou as forças da nossa paixão, que fez eu entender que a vida é feita pra viver. É o amor. Então é o seguinte, explica pra nós como que quando você escolhe a palha pra você fazê-la. Fica melhor desse, colher a palha, agora aí, ó. Tem que tirar essa palha grossa aqui, ó. Aí. E tirar o milho.
aproveita o milho e essas palhinhas claras aqui. E aquela lá já não serve. Tá. É, tem que ser essa aqui. Agora... Aí a gente pega ela, molha. Molha por quê? Porque para ela ficar molhadinha, para a bolsa, né, dar certo a bolsa. Aí depois coloca no sol para secar. Ah, então tem que molhar primeiro. Tem que molhar. Aí agora tem que levar a molhar. Tá certo. Agora nós estamos escutando um barulho aí desse passarinho. O que, que é esse passarinho? Isso aí é a maritaca. E a maritaca? Não, a sua ela come toda. Portanto que aí, ó, o que, que aconteceu? Ela comeu o milharal do moço tudo. Comeu Nossa. Todo, não teve para ele colher, onde que fica muito cara a palha. Aí, ó, deixa no sabuco, ela mesmo colhe aí, ó. Não, tá de um tar, por isso que a palha fica cara, por causa disso. Aí, ó, não tem como. Então a maritaca atrapalha não só o milho, como atrapalha também o. Aí senhora. Ela acabou com a palha e acabou com o milho. Todo ano acontece bastante isso, mas no, agora aí esse ano tem muito, porque ninguém caça os passarinhos, não mata. Aí tá aumentando, tem umas 1000 grandes aí, quem vai poder? Essa a gente colheu, agora aí a gente desfolhou ela e molhou e agora a gente vai começar a trabalhar com ela aí. Tá, então molhada. Trabalha com a palha molhada. Trabalha com a palha molhada. Tá, e esse molde? Vamos contar um pouquinho sobre o molde. Quem que faz esse molde aí? Você? É esse aí, eu mesmo faço. Você faz com o que é? Madeira? Qualquer madeira? É, não, não pode ser qualquer madeira. Tem que ser uma madeira firme, né? Porque senão eu não colocar os pregos, ela parte. Cada modelo de bolsa tem que ter um tipo de forma para cada modelo. Tá certo. Nossa, mas então você vai emendando um pedaço de palha no outro. É, aí, ó. Daí aí, fica ó. Um fio compridão. Aí, ó. Então, é isso aí é o fim da bolsa, né? É o começo? É o começo, desculpa. É. Ah, e você vai fazer... É, aí vai, então tem que ter prática mesmo. É o fio que vai ficar depois para você trançar no meio com a palha. E não escapa fácil não, aí, ó. Uhum. Cada um, aí. Entendi. A emenda uma por uma, tem que ter o mesmo, prestar muita atenção. Sim. Essa aqui é o cordão, a gente trata de cordão. Trata de cordão, é, tá certo. Liso. Aí depois, quando ela é para fechar ela, tem que ser a gente trata palha aberta. Palha é aberta. Aquele tecido ali, que a gente já tece tá ele com a palha mais larga, assim, não, já não é o cordão. Como é que você deu o primeiro... Você amarrou, você fez um nó no primeiro prego, não? O que é que você fez? Não. Mas como é que segura aí? Ah, você enrolou nele mesmo. É, enrolei nele mesmo. Entendi. Aí. Tá. Tem que ter prática mesmo. Aí. Opa, como é que é isso? Aí, ó. Do próprio cordão. Ah, a senhora fez um... Fez um... Eu fiz tão uma argolinha, eu vi. É. Fez uma argolinha pra dar o início, né? Isso. É a mesma coisa, começa assim. Isso. No começo. Agora aqui, passa por todas as argolas. Tá, um por cima, outro por baixo. Um por cima, outro por ainda baixo. Ainda tem que prestar atenção nisso aqui, que se tá ficar certo. Tudo num só... Tudo num só fica feio. É, não, fica, não dá certo. Ah, vamos ver o finzinho, o remate aí, né? Como que é isso aí. Aí. Essa aí é a última camada, né? É. Tem alguma coisa diferente na última ou não? Não, é a mesma coisa. Mesma coisa, mas o finzinho eu quero saber quanto que a senhora põe a última ponta e enfia onde? A gente amarra aqui mesmo, nela mesmo, e corta com tesoura. Ah, é. Amarra, é. Dá um nó. Que aí depois de seca ela não solta não. Não solta mais, é porque aí fica murcha, né? E ela estando assim, só de palha, a pessoa quiser colocar um verniz nela, pode colocar, pode passar um verniz nela pra ela... Ficar aí, durar mais. Eu quero ver a senhora dando esse nozinho, enfim. Tá terminado. Como é? Quero ver como é que vou terminar. Vou dar uma amarradinha aqui. Vou lá. Essa é amarradinha, né? É. Que aí... Esse é o último arremate. É o arremate, é. É. Onde que a senhora esconde isso aí que eu quero ver? Ô, papai. Ah, a senhora desce aí, né? É. Desce agora com ele. Eu faço, porque na medida para não fazer nó, que a Vamos maioria do nó, pessoal é. Dá nó. Aí fica, né? Não dá. Aí, é a tesourinha aqui. Aí corta e pronto, acabou. É. Eu acho que não gastou meia hora, não. É. Ah, não. Foi 25 minutos. Aí, foi vapt-vup. É, deu. Muito legal. E a mão, cansa? Ah, dói, né? É, fica adormecida, né? Porque é muito exercício repetitivo. Tá bom. Vamos tirar aí da forminha pra ver? Não, essa já não tem que pode secar. Tirar. Essa já pode? Essa já pode. Tem que essa esperar. Essa já pode, que eu fiz bem de manhã. Essa aqui ela tem que secar.
Onésio, fala uma coisa pra mim. O que que você sente quando faz essa bolsa? O que que fica passando na sua cabeça? Qual é a ideia? Ah, eu sinto muito bem. Quanto mais faz, a gente ganha um dinheirinho, melhor, né? Pra mim é uma distração. É um trabalho que, às vezes, muitas das vezes, acha que isso aí não dá lucro, mas é uma distração pra mim. Aí cada hora eu tô com um tipo de forma, assim, a gente conhece bastante amigo através das bolsas, porque eu mexo com muita gente, assim, negócio de vender pras amigas, aí me arruma bastante amizade, e pra mim é muito importante. E um trabalho que eu tenho dentro de casa, né, que eu não preciso sair fora pra poder pegar outro trabalho. Isso aí sustenta sua casa? Sustenta. É. E dá pra ainda guardar um botão? Não, guardar a gente não tem jeito de guardar, não. Que nem antigamente eles falavam guardar o dinheiro embaixo do colchão, nem em cima do colchão não dá pra guardar.